Então, olá, boa tarde a todos, né? Estamos aí gravando essa primeira participação ilustríssima da professora Kátia Couto aqui no, na nossa entrevista, na nossa série de entrevistas, né? Em parceria com meu grande amigo João Viegas, aqui também do Grupo Internacional de Estudantes Pesquisadores de História, né? Do qual eu também faço parte, tenho aí o grande orgulho de fazer parte a convite do nosso. Então, vamos entrevistar hoje a professora Couto, que ela vem de um grande trabalho, a formação dela é justamente nessa parte de história, né, migrações, movimentos sociais na América Latina. Ela é professora titular da cadeira de História da América na Universidade Federal do Amazonas, do qual eu tenho um grande orgulho de dizer que eu fui seu aluno, né, então... com a palavra, eu vou dar a palavra para o João, se ele quiser complementar alguma coisa. Temos também aqui a participação da Jenny Balseiro, né? Ela também está aqui com a gente junto no, na conversa, e a gente vai dar andamento aí. A gente tem uma série de 4 tópicos em especial, que a gente tentou dividir aí da melhor forma para trabalhar justamente esse assunto, que é luta e resistência em tempos de pandemia, que já que é o nosso presente, né? Na América Latina. E se o João quiser dar alguma palavra, um pouco antes de começar, a gente pode dar andamento. Isto faz parte, portanto, de um projeto que eu e o Erickson decidimos criar, em que vamos fazer uma série de entrevistas, como o Erickson já referiu. E acho que é importante, porque podemos partilhar um pouco da história e de várias pessoas e de vários conhecimentos pela sociedade. E estou muito, muito satisfeito de poder estar a participar com estes dois professores fantásticos. E a Jenny é também e foi também uma colega, portanto também está na área, e acho que vai ser uma conversa muito interessante. Ainda estou a ser aluna. Pois, ainda está. Ainda estou a ser aluna. Não, mas o que eu posso falar é que todos continuamos aí sendo alunos, né? Indefinidamente. Acho a gente que sempre sim. Vai aprender alguma coisa. E aqui é mais uma oportunidade, justamente para a gente aprender um pouquinho mais aqui nessa conversa descontraída com a professora Kátia. Então, voltando um pouquinho às apresentações, a professora Kátia, ela é formada em História pela Universidade de Goiás, mestrado também por lá, e o doutorado pela Universidade de Brasília, sempre trabalhando aí, né? Essa temática dos movimentos sociais, migração, né? E na América Latina e no Caribe, né, professora? Com a professora Kátia, a doutora Kátia, com a palavra, por favor. Bom, primeiramente eu quero agradecer muito a vocês por esse convite tão honroso, né, para conversarmos sobre temas que nos afligem neste momento atual. Então, é um prazer imenso estar aqui com vocês. E, sim, eu tenho trabalhado, desenvolvido, né, algumas pesquisas, principalmente sobre a questão migratória, voltada principalmente para a questão dos migrantes trabalhadores negros no Caribe. Então, eu trabalhei mais especificamente com trabalhadores haitianos e jamaicanos, na Cuba, no início do século XX. Então, justamente para tratar desse tema geral, né, luta e resistência em tempos de pandemia na América Latina, o primeiro tópico que nós colocamos foi justamente fazer um histórico, né, para a gente pensar aí o contexto, né, em contextos gerais na América Latina, instabilidades e o que veio depois, né? Porque a gente já tem, aí no caso, todo esse contexto de a bipolaridade política aqui no Brasil. A gente tem também outros governos aqui na própria América Latina que vão sendo eleitos no decorrer desde 2019, do ano passado para cá, e como essas relações foram se dando, né? Frente a essa formação de luta e resistência aqui na nossa parte aqui do continente latino, né? Sim, falar sobre esse processo que a gente está vivenciando no momento, né, sobre um problema de saúde pública, uma pandemia,
e sobre as, os movimentos, né, toda essa questão social que emergiu com essa pandemia, é algo que nos leva justamente a pensar todo esse contexto em que essas questões sociais elas emergem com tanta força. Na América Latina, para a gente pensar historicamente, a gente, obviamente, pode falar sobre os movimentos, né? as revoltas, os movimentos sociais, a partir do processo de independência, para analisar um contexto passado a longo prazo. Podemos falar também desse contexto que surge a partir da década de 70, com a implementação desse modelo econômico que se converte também para um modelo social, que é o do neoliberalismo na América Latina. Como que ele passa a fazer parte desse contexto latino-americano e como que ele propiciado, vamos dizer assim, por governos que partem, né, de governos militares, por golpes militares, e como que esse contexto desse neoliberalismo ele chega ao nosso presente. E aí, falando desse contexto mais atual, a gente tem pensado muito, né, sobre o que aconteceu no Brasil a partir de 2016, denominado, né, de um golpe político, né, em 2016, em relação ao governo da presidenta Dilma naquela ocasião. Mas a gente também se esquece um pouco de um contexto anterior, porque esse processo ele não se inicia com o governo da Dilma. Esse processo de um golpe, né, dentro de um contexto democrático. A gente pode analisar o início desses processos a partir de 2012, com o golpe que ocorre, né, vamos chamar assim, com o governo do Fernando Lugo, no Paraguai, que, a meu ver, é o início desses processos em que há uma intervenção jurídica, legitimada, né, juridicamente, para se destituir do poder governantes legitimamente eleitos. Isso ocorreu com o Lugo em 2012, ocorreu com a Dilma em 2016, ocorreu não num processo de eleição democrática com o Evo Morales, na Bolívia. Então, temos aí um contexto que é diferente, obviamente, do processo que ocorreu na década de 60, década de 70, na América Latina, mas nós temos aqui uma nova contextualização de que regimes, de que governos eleitos, né, com uma perspectiva e um viés de esquerda, são destituídos dos seus poderes. Então, esse contexto da América Latina, ele reforça o manejo, vamos dizer assim, das forças denominadas conservadoras de direita, né, e que passam, né, a vigorar a partir desses movimentos contra os governos de esquerda e que levam, né, a processos como o que nós temos hoje no Brasil, dentro desse contexto de um governo que tem sido chamado de extrema-direita. Eu acho que esse contexto do que ocorre com o golpe
com o processo de impeachment, vamos, né, chamar assim, do Fernando Lugo em 2012, com o processo de impeachment que ocorre com a presidenta Dilma em 2016, né, faz com que esse projeto do governo que hoje temos no poder no Brasil e da retomada das direitas em alguns outros países latino-americanos, como foi o caso agora, mais recente, do Uruguai, né, no Chile, no Peru, a gente tem aí essa, né, dualidade dessas duas propostas que têm sido aí, então, colocadas nesse novo contexto latino-americano. E eu não sei, dentro desse processo, a gente pode falar, inclusive, do contexto do que ocorreu com as manifestações no Chile, que chamam muito a nossa atenção, né? Porque as manifestações no Chile, elas são reivindicações que colocam em xeque justamente este modelo neoliberal, tá, que foi catapultado por essa direita que ressurge aqui no Brasil e em outros países, como sendo um modelo capaz de lidar com as diferenças sociais, e não é. O neoliberalismo, ele não tem sido capaz de solucionar problemas estruturais, problemas sociais nesses países que o tem como modelo. E o Chile disse isso, né? A juventude chilena que foi para as ruas disse isso. Não, aqui nós não estamos bem. Aqui nós temos problemas. Ou seja, este modelo que dizem por aí que é o modelo ideal, não é o modelo ideal para nós. É um modelo que acaba não atendendo, justamente como a senhora tocou nesse ponto importante, né, as causas sociais em sua grande demanda. Essas causas sociais que meio que são esquecidas, até mesmo deixadas de lado, e só são levadas em conta ali para aquele propósito eletivo, né, dos governantes, de se elegerem, né, os governantes. Então, isso aí, o que eu vejo que a senhora colocou muito bem, professora, é justamente o contexto, né, tipo, o que veio antes e como isso se deu, né. Eu acho muito emblemático o Chile, né, e até mesmo como foi, né, a deposição do Guaidó aí mais próximo da gente, né, como ele organizou e foi até mesmo financiado pelos Estados Unidos, né, tipo, um cenário muito atual, né, com relação a esses golpes aí que a senhora bem tratou. Sim. Então, só que teve uma coisa... A senhora quer completar alguma coisa? Não, é isso que você está colocando. Essas questões sociais, elas não é que elas surgem de repente. Elas sempre estiveram ao longo do processo histórico dentro nesses países. O que acontece agora é que os movimentos sociais, de uma forma geral, eles estão cada vez mais próximos, né, uns dos outros, com suas pautas, obviamente, né, individuais, mas estão se aproximando cada vez mais para justamente ter aí uma demanda, que é a consolidação de um processo democrático dentro desses países, que até agora ele não vigorou de fato. Temos uma democracia fundamentada dentro de parâmetros liberais, né, representativa, mas o processo participativo destes grupos que hoje vão para as ruas, ele tem sido negado. Então, a gente pode falar sobre isso, conversar sobre isso aqui ao longo do nosso papo. Bom,
Professora, eu iria aproveitar, porque nós temos uma colega que quer colocar uma questão, que é a Jenny, e eu vou-lhe dar a palavra então a ela, para ela poder colocar a questão à professora, ok? Obrigada, João. Olá, professora Kátia. Aquilo que eu queria perguntar era porque nós verificamos que há questões cíclicas, ou seja, crises, novas crises normalmente trazem sempre... abalam as estruturas de qualquer governo, são sinónimo normalmente quando há crises destas que abalam principalmente a economia e começam depois a minar a sociedade, são crises que são capazes de arrasar governos e tudo mais. A minha questão é porque se fala cada vez mais que estas questões da pandemia que pretendem de uma certa forma limitar as ações das pessoas, a liberdade das pessoas, é dito muitas vezes, e as redes sociais estão cheias desses temas, de que na realidade isto é tudo uma questão é um movimento político que pretende colocar as pessoas mais abaixo do poder deles. Aquilo que eu pergunto é, estes movimentos e tudo isto que nós vemos no Brasil, aliás, um bocadinho todo pela América Latina, nos Estados Unidos, aquilo que nós já vimos também em alguns países da Europa, nomeadamente da Hungria, essa retoma aos movimentos de direita, será que esta crise vem agravar essa retoma aos valores nacionais, às pessoas fecharem-se em si? Ou seja, no fundo, se calhar é só um alibi para o fazer, porque eu acredito que haja muitos países que o queiram fazer, mas não têm coragem política para o fazer. Mas a minha questão é essa, será que estamos a assistir a um novo, ao regresso do nazismo, como ele aconteceu após a Primeira Guerra Mundial, com toda a crise que houve em 1929 e aquele reventar de os problemas sociais, tudo. Ou seja, podemos estar a virar, pode ser um ponto de transformação da nossa sociedade? Obrigada. Eu que agradeço pela pergunta, é bastante oportuna, porque eu acho que tem sido essa a grande indagação que muitos têm se feito, né? Porque nós temos aí processos em andamento, temos aí discursos em disputa, memórias em disputa. E se por um lado nós temos essa perspectiva dos governos de ultradireita que buscam este controle, este domínio sobre a população, você bem citou o exemplo do governo da Hungria, né, que cria uma legislação ali bastante complicada justamente nesse momento de pandemia. Temos aqui no Brasil, com o governo Bolsonaro também, um discurso aí que tem sido chamado de extrema-direita, e um governante nos Estados Unidos que a imprensa de lá não o denomina, né, de extremista, mas de uma forma ou de outra ele também se conjuga com algumas ideias bastante retaliadoras dos direitos, né, de direitos sociais. Então nós temos sim este contexto, esses governos que com a pandemia buscaram acionar de uma certa forma esse controle. Por outro lado, nós temos governantes que, dentro de um contexto bastante complexo, difícil e desconhecido, porque o vírus Covid-19, no início, falavam que se tratava de um vírus que tinha um processo, né, de contágio que não era tão letal, mas se desconhecia o que era esse vírus. E ao longo do movimento
e da forma como ele, tão rápida como ele foi contaminando, né, as pessoas, se viu que era algo que não se tinha um controle tão esperado. E nesse sentido, alguns governantes fizeram uso também de um processo de ajudar ou de controlar através das quarentenas, dos lockdowns, né, os seus cidadãos. Neste contexto, você viu que o processo ele se deu em um momento, mas logo após veio, né, a abertura, ou seja, não se converteu em um processo de domínio, de dominação, mas se converteu num processo de cuidado. Onde houve essa negação da pandemia, e aí voltando, né, a citar na Hungria, nos Estados Unidos e no Brasil, essas retaliações no sentido de controle da sociedade não foi pela pandemia em si, né? Porque não houve aí um trabalho nesse sentido. Mas o que a gente tem, né, dentro desse contexto atual é que nós estamos num processo de disputa. Estamos num processo em que há esse discurso denominado de fascista, né? Várias nas redes sociais, foi essa semana, foi um expoente, né, para delimitar a separação desses discursos. Muitos se colocaram nas suas fotos bandeiras antifascistas, porque querem mostrar isso, que não compactuam com este discurso. E, por outro lado, você tem grupos simpatizantes desses governos que buscam justamente defender pautas contra a democracia, volta de regimes militares, e assim por diante, mas muito contraditórios, né? Fazem a defesa dessas pautas, mas de uma forma assim, sem base, sem nenhuma base. E o que eu posso dizer assim, dentro desse contexto mais atual na América Latina, é que há uma tentativa, né, desses processos, como eu já falei, do que ocorreu no Paraguai com o Fernando Lugo em 2012, do que ocorreu com a Dilma em 2016 e do que ocorreu com o Evo Morales na Bolívia, né, o ano passado. E também o próprio Erickson citou a figura do Guaidó, que dentro desse contexto é uma figura assim, bastante caricata desse contexto, porque é uma pessoa que não é votada para ser presidente, mas é reconhecida, né, por outros governantes como presidente. E com isso ele se mantém, mas hoje com menos força e menos impacto dentro desse contexto. Então a gente sabe que o passado, né, é algo que está sempre aqui no presente, nos cutucando, tentando aí nos convencer de algo para que a gente, a partir dele, projete aí o nosso futuro. Então, nós temos que saber muito bem com quem nós queremos dialogar desse passado, né? com que forças, né? Com que movimentos nós vamos dialogar para que daqui para frente a gente possa, então, construir o nosso futuro. Eu acho que isso é muito importante. Nós sabemos que a democracia para o Estado neoliberal é uma alegoria,
E, portanto, sendo uma alegoria, ela pode ser aí desconstruída, mas eu vejo que todos esses movimentos que estão na rua hoje não querem isso, querem o contrário, querem participar, não querem ser mais representados, porque essa representatividade, ela até agora também tem sido bastante limitada, né? Porque quem estão representados? Quem, né, essa democracia representa? Mas para que a gente possa participar, é necessário defender essa democracia. É necessário fazer com que esse Estado de direitos ele seja realmente consolidado. Não dá para pensar num futuro sem que isso esteja na nossa meta de alcance, para que isso não esteja na nossa, no nosso presente imediato. Então, a luta é pela democracia, é por um Estado de direitos e é por inclusão, é por participação, porque negros importam, mulheres importam, imigrantes importam, crianças, jovens, idosos importam. A vida importa. Seja ela de quem for, a vida importa. Então, é isso que nós temos que defender. Né? Eu acho que é isso que nós temos que ter aqui muito claro na nossa frente e não permitir que essas forças do passado, que não comungam com essas ideias, que, pelo contrário, defendem direitos para um grupo muito pequeno, muito limitado, e pensa em todos os outros grupos como sendo subservientes, né? como uma escravidão, né? Uma nova escravidão, né? Para que esses grupos eles se adequem a essas ideias de supremacistas, seja de que ordem for. Nós não queremos isso. O nosso futuro não compactua com isso. O que nós queremos é um futuro em que haja uma equidade, participação, direitos. Queremos discutir, obviamente. Temos pautas diferentes, temos visões diferentes, mas queremos discutir juntos. Queremos juntos construir essas novas pautas. Não queremos falar sozinhos, né? Eu me lembro que em 2015, se eu não me engano, eu fui ao Chile para participar de um congresso e quando cheguei, estava ocorrendo manifestações do povo Mapuche. Era por reivindicações de suas terras. No dia que eu voltei, que eu estava vindo embora, ocorreram manifestações de estudantes secundaristas por ensino público no Chile. E as manifestações que ocorreram o ano passado estavam ali todos esses grupos juntos, buscando mudanças na Constituição do Chile, para que essa nova Constituição congregasse a todos. Eu acho que é isso. Nós temos que pensar em construir caminhos conjuntos. Em um momento, pode ser que eu não vou estar satisfeita completamente, mas se uma mulher ela for valorizada, né, o direito dela for pensado nesses processos, eu estarei junto. Se há outros grupos estiverem ali sendo contemplados, eu estarei junto. A gente precisa pensar dentro desse processo de construção comum.
46 anos, negro, asfixiado por um policial branco e que tem gerado toda, né, essa manifestação que está ocorrendo nos Estados Unidos, mas que hoje, para outros países, para povos negros, latinos, migrantes, imigrantes em outros países. Então, o lema Black Lives Matter é, sim, um lema muito importante e que congrega, né, nessas camadas populares, onde suas vidas têm sido desconsideradas, né, têm sido vidas sem um olhar de atenção por parte de governantes, e o caso do Brasil, nesse sentido, ele é muito emblemático, porque você tem um governante ou um presidente que diz, e daí, para um número crescente de mortes pela Covid-19. E diz mais, né, depois que esse número atinge 30 mil, ele diz que as pessoas morrem. Como? Se a morte fosse algo naturalizado, quando ela pode ser evitada em diversos casos. E no caso da pandemia, ela pode ser, sim, evitada. Não se trata de mortes naturais, né? Mortes podem, né, acometer a qualquer um, não se trata disso, mas se trata de uma visão governamental que não tem uma percepção de política pública, política de saúde para lidar com uma questão que é uma pandemia. Isso é muito grave. E isso faz com que as pessoas, né, os movimentos, mas a sociedade como um todo, afligida por esse contexto da pandemia, com as suas angústias de trabalho, como conseguir comida, com seus problemas emocionais que todo esse contexto gera, ouvir de um governante, e daí? Então, isso é inadmissível, é algo que, nesse contexto que nós temos, né, latino-americano, alguns governantes têm se portado como pessoas que não têm conseguido lidar ou não têm dado importância devida para essa pandemia. No caso, o presidente dos Estados Unidos foi um exemplo, que é um país que atingiu um número recorde de mortos, e o caso do Brasil também ficou bastante claro. No caso do Equador, com o Lino Moreno, você vê uma, que também é os números no país são bastante significativos, né, sobre essa questão da pandemia, você vê uma total inabilidade para conseguir, né, acolher e lidar com esse processo. Então, a pandemia, ela não é que ela mostrou. Na verdade, ela escancarou para as pessoas, né, essas diferenças. A falta de infraestrutura, questão sanitária, a preocupação em salvar empresas e não salvar vidas, né? A preocupação de fazer com que essas pessoas voltem mais rápido para o trabalho, para salvar a economia, mas que não permaneçam em casa para salvar suas próprias vidas. Então, tudo isso aí são questões que foram evidenciadas, expostas
de uma forma muito latente por esse contexto da pandemia. E tenho que destacar em tudo que você está falando é o papel das governantes femininas, né? Das mulheres, que tem sido falado, tem sido destacado pela imprensa internacional o quanto os governos dessas mulheres foram assertivos no processo de controle, de capacidade de gerenciar essa pandemia. Eu acho que isso é fundamental e mostra o quanto que as mulheres sim estão preparadas para governar, né, e para lidar com questões complicadas, difíceis. Que é o seguinte, neste momento vivem-se alturas muito complicadas, principalmente com a Covid e tudo o que se está a passar no mundo, e tendo em conta alguns países, como nós já falámos, como é o caso do Equador, como é o caso do Trump nos Estados Unidos, ou até mesmo Bolsonaro no Brasil, qual é, até onde é que é o limite? Ou seja, neste momento, aquilo que eu noto é que não existe alguém que consiga impor um limite a nível político ou judicial. Há sempre, eu vejo formas ou a maneira como estes políticos, principalmente estes que eu referi, falam, é como se tivessem uma liberdade total e plena, sem respeito por ninguém, e até onde é que vai esse limite e quem poderá ter alguma mão, ou seja, quem poderá parar isso e quem poderá de uma vez por todas dizer não, o limite é este e só podemos ir até aqui, por uma questão de respeito à democracia e à liberdade. Eu acho que a sua pergunta é algo que nós nos fazemos, né? O tempo todo, nesse atual contexto, mas dentro de uma perspectiva histórica, o que eu posso, assim, que é uma análise que eu faço, né? Quando o Fernando Lugo, lá atrás, ele aceitou aquele processo de impeachment, mesmo ele sendo um processo de impeachment injusto, porque ele não teve o tempo adequado de se defender, isso foi exposto na época, né? Ele então prefere aceitar aquele processo, porque a partir dali poderia se desencadear um contexto em que os seus eleitores poderiam entrar em um conflito. Essa foi uma questão. No caso da Dilma, vamos pensar aqui em 2016, que também vivenciou um processo de impeachment que foi construído sobre bases bastante frágeis, mas juridicamente foi sendo aceito, ela também se coloca a favor das instituições e do processo democrático, mesmo não concordando com o processo, mesmo não concordando com aquilo que estava sendo construído ali. Né? E eu poderia citar aqui outros exemplos, afora. Quando você vem para esse contexto atual, e no caso específico do Brasil e do que ocorreu na Bolívia, o caso da Bolívia também é bastante categórico, não aceitam um resultado da eleição e colocam que o resultado foi um resultado pautado em fraude, né? Você tem aí uma questão, que para essas forças, né, que não se coadunam dentro de parâmetros democráticos, de fato, subvertem essa democracia quando isso se faz necessário. Aí isso é um perigo. E como que isso pode ser barrado?
é uma questão de atuação dos poderes, daqueles que estão nos poderes constituídos para defender, né, essa democracia. E aqui eu não estou falando somente dos poderes legítimos, como o Congresso, no caso, né, do Brasil, o Congresso, o Judiciário, mas eu estou falando da população. E na população nós temos os movimentos sociais, os partidos, a sociedade civil como um todo, para defender estes processos e dizer para estes governantes que não respeitam esses processos democráticos, não, há um limite. Eu acho que o que a gente está vendo agora é algo muito novo e por isso gera um estranhamento, né, muito grande. Porque nós estamos vivenciando processos em que eles estão se dando justamente neste contexto dos poderes. Dos poderes, para ser um pouco mais claro, né, a Constituição, o respeito à Constituição, né, o direito à eleição. A eleição. Na Bolívia, houve aquele processo muito estranho, articulado de uma forma muito pautado em questões religiosas. Isso é algo também muito presente hoje dentro desse contexto, né? Uma perspectiva religiosa que perpassa todos esses momentos que a gente está falando aqui. Mas por outro lado, eles entraram, destituíram o Evo Morales, eles entraram no poder, mas eles foram chamados a respeitar a Constituição. Então, é algo que é novo, é algo que a gente precisa estar atento, porque a Constituição é um acordo social. É um acordo da sociedade que não pode ser destituído. A sociedade é a guardiã da sua Constituição. Então, isso é algo que está aí presente nos movimentos atuais e que nós vamos acompanhar daqui por diante, cada vez mais, essa apropriação da sociedade dos seus direitos legais, cada vez mais fortemente empunhados pelos movimentos. Muito obrigado pela resposta, professora. Eu vou agora passar a palavra ao meu colega, ao professor Erickson. Tá bom. Então, professora, como a senhora bem colocou, né, justamente fazendo aqui um apanhado de tudo que a senhora colocou, acho que a senhora colocou muito bem essa importância. Uma coisa que a senhora tocou, que eu acho muito importante, é esse levante religioso, né? Tivemos ali como eu posso dizer, bem emblemática, né? A pessoa, tipo, quem manda aqui é a Bíblia, entrando dentro ali do Palácio dos Poderes. Isso aí foi recentemente, né? Há pouco tempo. Mas também eu acho que cabe também a gente aqui fazer uma certa ressalva em cima desses movimentos, né? Recapitulando aí um pouco dessa história que a gente teve, né? Das causas dos, como a senhora falou, das minorias. A gente já tinha, antes mesmo, eu acho que desde 2016, ficou ali muito forte, presente na pauta internacional, 2017, 2018, a questão das migrações, né? Os Estados Unidos construindo barreiras ali, né? A Europa não aceitando por conta das guerras ali, é uma demanda social muito grande, é uma mazela, né, muito grande. Sim. E a gente tem ali todo um desgaste político, um conflito, né? Ali já aparecia, ao meu ver, já aparecia justamente o não trabalho, ou não... não havia um gerenciamento das políticas públicas, como a senhora colocou no início da entrevista, no início aqui da nossa conversa. Já não tinha ali uma preparação de vários governos, não apenas parte aqui
dos Estados Unidos, como também grandemente ali na Europa. Eu acho que esse ponto que traz dali já, esse passado recente, já traz já uma observância muito grande, que só veio se agravar agora no, na época da pandemia, né? Como a senhora bem colocou, era algo que já existia, né? Já era comum, sempre existiu, né? Justamente por causa dessa agenda neoliberal. Eu acho que também outro ponto importante que a senhora colocou foi como que é visto, né, essa liderança dos países e até mesmo essa liderança de imagens do governo, de governo estatais, né, do Estado, né, estadistas, né, eu posso falar assim, justamente Sim. frente ao que a gente está vendo aí, né, na nossa realidade. O Donald Trump sendo copiado ali, entre aspas, né, pelo próprio Bolsonaro, vários outros estadistas aí, o próprio presidente aqui do Brasil, né, na posição de chefe do executivo, como que ele consegue chegar àquela parcela, né, como que ele é visto pela grande massa da população, enquanto que, se o meu presidente, né, a gente teve visto, principalmente na nossa mídia internacional aqui no Brasil, muitas dessas ilustrações, né, como que eu tenho que seguir o isolamento se nem o presidente segue. Então fica aí esse exemplo, né? Então, e outra coisa que eu acho que é bem mais emblemática e bem mais importante a gente colocar é que se ele não consegue trabalhar, ele tem essa falta, né, essa ausência aí, ele simplesmente se exime do trabalho dele, se exime da posição em que ele está, né, colocando a culpa ou resguardando a culpa justamente aqueles que, por uma lei ou por uma obrigação de uma demanda judicial, né, do STF, que os governadores e prefeitos tiveram que tomar à frente porque o próprio governo federal não estava dando conta, né, e por isso ele consegue se eximir dessa culpa e diz que a culpa... Mas é sim, na real, é justamente a responsabilidade dele pela imagem que ele carrega, pela posição onde ele está e como ele deve fazer chegar, ou até mesmo como ele deve trabalhar, né? Mais recentemente, nessa semana, a gente já tem aí várias informações na mídia aqui nacional, né, brasileira, que já repercutiram internacionalmente, estão repercutindo, né? Como que ele não conseguiu até mesmo o financiamento que tinha disponível, ele não destinou nem 22%, se não me engano, posso estar errado aqui, mas ele poderia ter feito e não fez, né, disponível aí para a nossa saúde, está sendo até investigado, vai ser alvo aí de investigações, né, e um outro ponto é justamente dessas movimentações e as manifestações que estamos tendo, né, muita gente na rede social chega comigo e fala, ou até mesmo eu vejo na mídia, né, em outros canais aí das redes sociais, se tinha manifestações antes, porque só agora começou a ter manifestações violentas. Mas isso é uma verdade. Não é o que está acontecendo. As manifestações que eram pró-governo, elas já eram violentas ou contrárias a... a gente tem ali no próprio Palácio do Planalto, né, tipo, agredindo membros da saúde, né, tipo, profissionais da saúde que estavam ali fazendo uma manifestação pacífica e foram agredidos, foram violentados verbalmente, né, a gente não teve ali uma violência explícita, mas uma violência que de fato aconteceu. A gente tem também várias outras manifestações violentas, né, onde a gente tem outras partes do Brasil aí, e justamente dessas manifestações aí para o governo, e o que aconteceu agora foi justamente a gente tem uma força contrária que se mostra não apenas nas ruas, né, organizadas ali pelas torcidas de futebol, não apenas no estado de São Paulo, lógico que o grande ápice ali foi na Avenida Paulista, mas a princípio não era uma manifestação violenta, era uma manifestação pacífica, que foi justamente agendada naquele ponto e que, porventura, depois teve a mesma manifestação, uma outra manifestação, na verdade, para o governo que estava acontecendo ali no mesmo lugar. A gente já tem já um ponto que não pode acontecer, segundo se não me engano, tem uma lei que diz isso, duas manifestações contrárias no mesmo ponto. Só que justamente ali eram manifestações pacíficas, onde a gente tem o estopim, né, de uma coisa violenta, a partir ali justamente de por parte, foi falado isso daí pelo próprio
secretário de Segurança Pública de São Paulo, né, que foi boa parte dos pró-governo, dos bolsonaristas, né, e a gente teve ali um clinch. Lógico que a gente vai ter várias outras formas de manifestação, e eu acho que é aí que eu concordo mais, né, como a professora deu exemplo nas redes sociais, né, o movimento antifascista que foi colorindo ali o Facebook, o Twitter, as redes sociais. E o que eu concordo é justamente, como a professora já tinha falado anteriormente, né, o nosso combate, o nosso contínuo combate que a gente tem contra esses movimentos que tiveram ali uma história que tem ali no nosso passado. Eu acho que ficou bem esclarecido pela resposta da professora à pergunta da Geni, né, justamente desse fascismo que não estava... Não era uma coisa que ficou esquecido no tempo, mas é algo que está também se ressignificando. E a gente tem esse novo retrato, essa nova mostra explícita aí, né? Começando pelos supremacistas em toda parte do mundo, né? A gente tem tanto na Europa como também nos Estados Unidos. Um ponto aqui, né? Como a professora também falou sobre Donald Trump, ele não chega a apoiar declaradamente, mas ele conta com o apoio de supremacistas brancos. Isso daí nos Estados Unidos é bem real, é bem evidente, né? E justamente a gente tem também essa importação, não vou usar esse nome porque já foi utilizado por uma carta aí do vice-presidente, então melhor não chegar aqui, pode surgir aí comparações e tal. Mas a gente tem aí vindo essas iniciativas. O modelo da Ucrânia, né, trazido aqui para o Brasil, e é alguma coisa completamente sem base, como a professora falou, né? E a gente entra nesse contexto político, só que a gente tem uma atividade aí lutando contrária, né? Eu acho que o movimento antifascista, não devemos pensar, eu acho que é bom colocar, que esse movimento ficou perdido no tempo. A história vai se passando, vão se construindo novos conceitos, vamos tendo novas ressignificações, e isso daí eu posso falar porque é justamente a área que eu trabalho, né? Principalmente em símbolos, a simbologia, né? Então a gente tem uma nova roupagem para isso, e eu penso que isso seja positivo naquele ponto que a professora bem tocou, que é justamente toda forma de luta é válida, principalmente por vida. A vida é o que importa, a vida é que é o importante, né? Principalmente das minorias, das mulheres, dos negros, que é o que está muito em voga agora, mas o que nos remete é a importância do todo. Isso é justamente pensar que o quanto a vida importa, e pensar o quanto tem governos que não se importam com a vida, que é o que deveria estar dando a importância e reger a agenda política e econômica que a gente está vivendo agora, né? Mas isso daí falei aí dessa representatividade nas redes sociais, dos movimentos aí contrário a essa onda supremacista, essa onda aí fascista que a gente está tendo aí, né, fascista com essa nova roupagem, mas também a gente está tendo aí alguns governos também se destacando, governos eleitos democraticamente. Eu acho que é muito importante aqui, uma coisa que a Jane também falou, e a professora também bem tocou no assunto, que o próprio João falou sobre o limite ali, e eu penso que o limite deve ser a democracia, né? Temos aí as vias democráticas. Muita gente diz, mas se o Bolsonaro sair, vai ser um golpe, vai ser controle. Não. Tanto é que está sendo trabalhado, e o que está em pauta justamente, se você não concorda, eu respeito a sua opinião, só que existem uma representatividade de oposição ao governo que está fazendo, está se organizando, que eu acho que isso daí é muito importante, para justamente tirar o governo Bolsonaro por vias democráticas, né? Então, exatamente. Eu acho que faz justamente referência também a gente pensar que no contexto global, né, do que está acontecendo tanto na Europa, nos Estados Unidos, aqui na América Latina, né?
e outras partes do globo, a gente também, quando a gente tem esses governos aí ascendendo ao poder de extrema-direita, a gente também tem governos que foram eleitos a partir de tipo, 2018, o ano passado, na Europa, de esquerda, né, que estão representando resultados e ações e intervenções muito melhores que esses outros governos aí que já estão colocados, né, justamente pelas políticas públicas e as preocupações sociais que eles, as bandeiras sociais que eles levantam. O exemplo mais próximo a gente tem aqui da gente, né, o próprio Portugal, estava falando isso com o João também, tipo, aí em Portugal, o presidente eleito aí que está tendo também grandes resultados nesse momento de pandemia, mas também a gente vê aí, são governos de esquerda que levam em consideração essa bandeira aí das políticas públicas, bandeira social. Eu quero tocar em alguns pontos, né, que você muito bem destacou, primeiro, essa questão dessa intervenção religiosa no processo político que está se dando. Não é algo, obviamente, que surge agora, mas é um processo histórico que vem se desenvolvendo, né? A gente tem na América Latina um quadro nos anos 50, que surge nos anos 50, a partir dessa teologia da prosperidade, trazido um evangelismo norte-americano que vai sendo introduzido na América Latina. Depois, nos anos 70, nós temos um contraponto, né, que surge dentro da Igreja Católica, denominado pela Teologia da Libertação, um movimento religioso, mas também próximo das questões sociais latino-americanas daquele período, daquele momento, e que sofre uma intervenção, né, da própria igreja e de certa forma, é interrompido nas décadas seguintes. E depois você vê esses movimentos religiosos neopentecostais voltarem aí no período pós-redemocratização, nos anos 80, anos 90, e esse neopentecostalismo, ele vai se expandindo, né, pela América Latina como um todo. E lideranças desse movimento, elas não ficam somente no campo religioso, elas passam também a adentrar o campo político e passam a formar dentro dos congressos uma força representativa das suas ideias, né? Ou seja, você tem aí a questão religiosa, mas que vai buscar nessa perspectiva política o seu fortalecimento. Isso se deu no Brasil, se deu nos outros países da América do Sul, né, principalmente, Cone Sul. E hoje, o que nós temos? Justamente, dentro dos congressos, essa representação política e religiosa, que acabam mesclando essas duas perspectivas para defender determinados valores. Isso é algo muito importante para a gente compreender, porque a direita, ela se arvora como a defensora de valores, né? Valores ditos importantes para a sociedade, a família, a propriedade, né? Essas premissas que não são de agora. Se a gente for analisar a história, né, dos nossos países, a gente vai perceber como isso está presente. Só que essa perspectiva moral destes movimentos esbarra
numa retórica discursiva, mas numa prática, muitas vezes, totalmente desvinculada do que eles defendem. E isso tem se mostrado mais efetivamente no presente, né? E, por outro lado, também, esses valores defendidos de uma forma tão restrita e que visa a perspectiva de grupos tão restritos, não conseguem enxergar a dinâmica social e a transformação social que nós vivenciamos hoje. As famílias, hoje, juridicamente, porque isso foi uma conquista jurídica, é constituída por casais homossexuais. Não só por casais homossexuais, mas você tem a família constituída pela mulher e seus filhos, pelo pai e seus filhos, pelos avós e seus netos. Então, as famílias mudaram. Mas, dentro dessa ótica e dessa perspectiva, da forma como esses grupos entendem, a família, ela é aquela composição que eles veem, né? Pai, mãe e filhos. Então, não conseguem acompanhar o processo histórico da sociedade. Perspectiva dos movimentos, né? De como que a violência, ela também ela passa a ser aí um termômetro para validar um determinado movimento e para culpabilizar outro movimento. Eu, quando estou dando as minhas aulas, eu sempre gosto de falar para os meus alunos, né, que a história, ela tem sido narrada pela perspectiva discursiva justamente da violência, porque a violência, ela tem sido um método pedagógico. É um equívoco falar isso, mas é apenas um instrumental para compreender que a violência tem sido um instrumental utilizada como poder, como delimitação ali e de ação do poder ao longo do processo histórico. Nós não experimentamos, né, outros mecanismos para a humanidade que não fosse a violência, o domínio, essa perspectiva. Então, hoje, quando os movimentos estão nas ruas e essa narrativa volta, isso ficou muito claro na manifestação que houve aqui no Brasil, né, que você citou, movimentos pró-democracia foram para a avenida liderados aí, ou levados por torcidas organizadas, e não estavam pacificamente nas ruas, mas foram interceptados, né? Foram coagidos pela polícia em um dado momento. Logo depois surge um movimento com esses cartazes, esses dizeres, uma senhora empunhando um taco de beisebol, né? Com discurso violento, e essas pessoas foram acolhidas pela polícia. A violência, ela não é somente, obviamente, né, a perspectiva física do ato, mas é a perspectiva simbólica que está expressa nesse sentido. A morte do George Floyd traz isso também. Né? Você tem ali um policial que, entre aspas, está prendendo uma pessoa e ele tranquilamente
utilizam uma técnica de imobilização que, segundo uma senhora que deu, né, treinamento para policiais nos Estados Unidos, diz que é uma técnica que não mais se usa, mas alguns policiais ainda continuam usando. Ele tranquilamente utiliza essa técnica e em nenhum momento ele pensa em retirar o joelho e apenas manter aquele cidadão algemado. Ele, ao contrário, tranquilamente ele fica por 8 minutos sobre o pescoço daquele homem. E ele, educadamente, né, no sentido de que todo o processo, ele não resistiu, o George Floyd não resistiu à prisão, ele se manteve ali imobilizado, dizendo que não podia respirar. Então, o cumprimento do dever que estava na cabeça daquele policial garantia a ele o poder sobre a vida daquela pessoa que estava submetida a ele. E os colegas dele, nenhum teve uma atitude de falar para ele: basta, não faça mais isso. Várias pessoas filmavam, várias pessoas falavam, mas nenhum colega dele o fez. Isso demonstra a incapacidade das pessoas de reagir a atos violentos, principalmente quando esses atos violentos são dirigidos às minorias. Aqui no Brasil aconteceu um caso muito triste, muito estarrecedor, ontem, se eu não me engano, de uma criança negra, filha de uma senhora que trabalhava na casa de uma família rica no Recife. Essa senhora sai para passear com o cachorro da patroa e o seu filho de 5 anos começa a chorar. Essa patroa, ela simplesmente abre o elevador, coloca essa criança dentro do elevador e deixa essa criança sozinha ir buscar a sua mãe. O que acontece? A criança se perde, não sabia para onde estava indo, vai parar no 9º andar e cai. Isso é uma violência tremenda, porque essa senhora não levou em conta a vida daquela criança. Quando nós falamos dessas questões, a gente está falando do cotidiano. Isso é bastante interessante, porque quando a gente fala da história, a gente pensa nas instituições, a gente pensa na perspectiva do tempo de longa duração. Mas e o nosso cotidiano? Qual é o sentido da revolução no cotidiano? Uma revolução que pense essa perspectiva da mudança do olhar, de uma cultura que possa se importar com o outro, independente de quem esse outro seja. Isso é uma perspectiva cristã, vamos falar assim. Só que esse cristianismo que pensa a partir deste outro, sem olhar quem ele é, de onde ele veio, como ele se comporta, como ele não se comporta, não é assimilada por esses cristãos que defendem valores da família, da propriedade e assim por diante. Então, essa perspectiva de se importar com o outro é uma perspectiva que a legislação tem que conceder, porque as leis estão aí, mas a aplicação dessas leis, elas são definidas de forma bastante desigual quando ela vai ser aplicada. Se fosse o contrário,
se fosse o George Floyd fazendo, colocando seu joelho em cima do pescoço de um homem branco na rua, naquele momento, eu tenho certeza que a ação seria outra. Provavelmente ele teria sido morto de outra forma. Porque nas favelas do Rio, você vê isso. Você tem. Eu fiquei impressionada com este número. A polícia matou no Rio cerca de 1.900 pessoas. É um número assustador. E entre essas pessoas, você tem pessoas negras, você tem crianças indo para a escola, você tem crianças brincando dentro de casa. Então, esse cotidiano barbarizado, em que essa violência é uma violência normalizada, e foi isso que o presidente Bolsonaro falou, né? Ele também normaliza essa violência. E isso é inaceitável. Para que um governante fale. O Trump, nos Estados Unidos, quando ele chama os manifestantes que estão nas ruas de delinquentes, é uma violência que ele faz. Quando ele separou crianças migrantes dos seus pais, colocando as crianças migrantes em um lugar separada dos seus pais, isso é uma violência que ele faz. E a questão dos imigrantes nada mais é que é o reflexo de um processo de colonialismo vivenciado, colonialismo, neocolonialismo vivenciado durante séculos, e que todo esse processo ele está fazendo emergir, né, essas questões, porque você tem cidadãos africanos e franceses. Você tem, por essa questão desse colonialismo, você tem essas nacionalidades ou transnacionalidades que se intercruzam. Então, isso é um novo processo, um novo mundo que se apresenta e que nós vamos ter que aprender a lidar com eles. Nós vamos ter que lidar com essas questões. E, a partir daí, discutir que mundo nós queremos. Como nós queremos lidar? Será que é deixando esses imigrantes morrerem nos seus barcos, no meio do oceano? Será que é auxiliando para que os seus países tenham uma economia, uma capacidade de se autogestar, sem que seja por intervenções externas? Eu li, né, recebi um texto que fala de um coronel dos Estados Unidos. Não me lembro o nome dele agora, mas depois até posso passar para vocês, em que ele fala que os Estados Unidos, há muito tempo, ele vem se preocupando em intervir, em gestar outras nações. E não se preocupa com consigo mesmo. Os países, eles têm o seu direito à autonomia e o seu direito a gestar as suas questões. Isso é algo novo, porque uma autoridade norte-americana, principalmente se falando das Forças Armadas, nunca tinha colocado isso, mas mostra muito bem, porque na América Latina a gente tem isso, né? A gente tem o caso da Venezuela, que sofre intervenções, e temos o caso de Cuba, que sofre intervenções. E isso há décadas, né? No caso de Cuba, há décadas. Então, é necessário pensarmos todas essas relações.
e que a questão é, queremos ainda continuar com essa perspectiva de que é a narrativa da violência que vale a pena, ou é a defesa dos nossos direitos e a defesa de que eles se cumpram que vale a pena. As manifestações nos Estados Unidos têm buscado, né, separar isso, porque os manifestantes, que têm várias pautas ali e muito importantes, eles não querem que as pessoas que estão interessadas em quebrar vidraças, invadir lojas, eles não querem ser confundidos, né, com elas. Né, eles querem deixar isso claro. Obviamente que todo o processo de luta, ele está em processo. E em algum momento essas pessoas podem conflitar, porque aí há uma questão de defesa também, né? Ninguém vai sofrer violência sem se defender. Mas eu acho que essa questão ela está posta. No Brasil falam o seguinte: o Brasil ele não faz manifestação. Né? Não está fazendo as suas manifestações. Temos esses vários casos de pessoas negras que são mortas e não há uma reação. No caso, houve essa manifestação na Paulista e o que, que aconteceu? Houve essa diferença no tratamento. Eu digo que cada país ele tem as suas próprias questões e a forma como ele lida com as suas questões. O Brasil ele tem uma trajetória de manifestações, de participação. A gente não pode desconhecer a luta dos movimentos que constantemente se fazem aí presentes. Mas a luta que está se dando no Brasil desde o processo de impeachment da Dilma, ele é diferente. A gente está vivenciando um outro processo. E durante esse processo, desde 2016, os brasileiros têm ido para as ruas. Tivemos vários movimentos nas ruas. Acontece que agora, durante o processo da pandemia, os que se colocam dentro do aspecto da esquerda, eles defendem a permanência, estar em casa, a quarentena, não negam a pandemia, né? Mas obviamente que eles sabem que estar nas ruas é muito importante, é algo que é da esquerda, que é do movimento. E a manifestação que houve mostrou isso, que se for pela defesa da democracia, as pessoas vão para a rua, sim. E novas manifestações já estão sendo pensadas, já estão sendo organizadas nesse sentido. Então, eu procuro defender isso, porque eu acho que é muito importante a gente defender as lutas da forma como elas estão se dando e os contextos em que elas estão se dando. A gente não necessariamente tem que fazer o que fizeram os chilenos ou o que estão fazendo os estadunidenses, mas a gente tem que fazer. E vamos fazer a nosso modo, da forma como a gente entende, como a gente compreende as nossas lutas. E eu acho que as lutas nas ruas, que é a discussão que está tendo, né, por aqui, é de que isso vai fazer com que haja uma violência e que um possível golpe militar aconteça. Eu, sinceramente, não entendo dessa forma. Eu acho que é importante que haja assim, dias diferentes de manifestação para a esquerda, como está tendo o dos pró-governo, mas
ela, as manifestações da esquerda ou dos movimentos pró-democracia têm que ser respeitados igualmente. Essa é a questão, eles têm que ser respeitados igualmente. E é essa defesa que tem que se dar de agora para diante. E a violência, ela não é uma linguagem que nos permita um futuro. É uma linguagem que nós já temos vivenciado ao longo da história e que tem trazido muita dor, tem trazido muito afastamento. E eu acho que os novos paradigmas que estão sendo postos, né, para esse século XXI e para os que virão, a questão ecológica como uma pauta principal, eu acho que essa pauta ecológica, ela passa também, como o próprio Leonardo Boff expressa, por uma ecologia humana que nos aproxime, que nos permita uma convivência com o meio, com os outros e com nós mesmos. Eu acho que isso tem que ser, né, um processo que vai se construir mediante esse novo paradigma que está sendo colocado para nós, enquanto humanidade. Muito obrigado, professora. E peço desculpa porque realmente o tempo já se estendeu um bocadinho demais, mas tem tanta coisa importante para ser discutida. Mas eu gostava de qualquer das formas, dar a palavra ao nosso colega Pedro, que ele também tem uma questão para colocar, ok? Eu vou passar para ele. Tá bom. Olá, boa tarde. Boa tarde. Bom, tem sido de um prazer acompanhar aqui a nossa conversa. A minha pergunta é muito simples. Será que, de facto, nós estamos a assistir algo de novo com a subida deste conjunto de indivíduos no poder? Ou se, na verdade, isto é apenas algo cíclico do capitalismo? Uma reação, uma resposta do capitalismo? Porque, vejamos o seguinte, o populismo é algo novo. Quando o João falou relativamente às instituições, ter uma capacidade para esses indivíduos, na verdade, o que ele está a falar é sobre uma característica do populismo, que é ir contra as instituições vigentes, não é verdade? Pelo menos eu encaro assim. E a outra questão que eu tenho a fazer, mais uma prova que poderia ser uma crise de capitalismo, é precisamente o avanço de direitos sociais apresentarem-se como algo que coloca em causa a própria necessidade de existir desigualdade para que se mantenha este sistema. E essa desigualdade não só entre indivíduos, mas também na forma como o globo foi concepcionado, entre regiões que são produtoras de commodities, produtoras de produtos baratos, que alimentam toda uma economia, normalmente fala-se do hemisfério norte, pronto, tem a Austrália, tem a Nova Zelândia, mas fala-se do hemisfério norte, e por isso a própria intervenção dos Estados Unidos ou da Europa, ou inclusive da Rússia, nestes países, de forma a torná-los pouco estáveis e inclusive com dificuldade de terem uma estrutura política de governo consolidada. Pronto, estas são as minhas perguntas, talvez assim também mais um comentário pergunta, gostaria de saber a vossa opinião quanto a isso. Está bem? Tá bem, Pedro, muito obrigada pela pergunta. Eu acho que é muito pertinente o que você fala, porque, obviamente, com tudo que nós estamos aqui discutindo, a gente está falando de um sistema econômico que vigora, né, que está posto, que é o capitalismo, e a sua face que tem sido projetada principalmente, né, nesses contextos que a gente estava mencionando aqui da América Latina, através do neoliberalismo. Eu penso que, sim, a gente, dentro de todas essas questões mencionadas até aqui, o que a gente pode pensar é que um novo projeto econômico, ele se faz necessário. A gente não sabe
qual e como ele se dará. Mas são questões que também estão sendo postas justamente dentro desse contexto da pandemia. Eu já li algumas coisas, né, de alguns acordos que estão sendo pensados, principalmente por esses governos que conseguiram, liderados por mulheres e que conseguiram lidar com a pandemia de forma tão eficaz. Eu, sinceramente, assim, eu não creio que seja algo cíclico, mas eu acho que se trata de um momento de ruptura que desenha novos princípios, uma nova perspectiva ética que vislumbra aí as nossas relações para um futuro próximo. Nesse sentido, a economia, quando se fala, né, sobre a pandemia, deve-se salvar a economia para se salvar vidas. E outros dizem, deve-se salvar as vidas para se salvar a economia. Então, você tem essa dualidade que, para alguns, pensam que a economia ela é algo que está para além do humano. E não é. A economia ela é algo cultural também. Ela é construída culturalmente. Então, se nós mudamos a nossa compreensão de mundo, a forma como nós queremos nos relacionar, a forma como nós queremos lidar com o meio ambiente, com a nossa vida, se queremos viver por trabalho ou se queremos ter também momentos para viver da nossa vida, né, particular, a gente tem que pensar em um outro modelo econômico. A gente tem que pensar em uma outra perspectiva econômica. Não, isso não se dará daqui a um ano, dois anos, uma década. É um processo que vai se construir, mas eu acho que é uma ruptura de um sistema e que daqui para frente a gente vai ver mais rupturas acontecendo. A gente está tendo oportunidade nessas primeiras décadas do século XXI ver como este século ele desenha os seus paradigmas, o seu modelo, e eu acho que isso vai se dar. A crise que se deu em 2008 já prefigurou um pouco o rompimento desse modelo econômico. A gente tem, né, todas essas questões sociais e essa pandemia, ela mostra também essa questão dessa preocupação ambiental. Isso tá vindo muito à tona com a pandemia. Então, eu acho que o capitalismo, ele por si só, ele tem demonstrado que é um sistema jovem, mas é um sistema extremamente que pode ser autodestrutivo. E essa autodestruição, ela pode nos levar a um colapso, né, enquanto humanidade, muito rápido. Mas quando você fala isso sobre o capitalismo, as pessoas ficam inseguras sobre outras questões, né? Que são prementes dentro de tudo que a gente vivencia nas nossas sociedades, que foram premissas de um modelo liberal. As constituições latino-americanas, né, obviamente, nos Estados Unidos e na Europa, elas são nascentes de premissas liberais. Né? A
questão da liberdade, do indivíduo. Isso são questões que, quando você fala sobre o capitalismo e você fala dessa questão política liberal, ela é contraposta, ela está aí. O que isso tem a ver, né? É que o neoliberalismo, ele perpassa a prefiguração de a constituição de superindivíduos. E esses superindivíduos, eles se sobrepõem ao coletivo. E isso é algo que a gente está vendo que coloca em xeque justamente a garantia de manutenção dessas sociedades, do futuro, e coloca em xeque a perspectiva do capitalismo, né? Como sendo algo que vai se voltando tanto para essa perspectiva reducionista do indivíduo, da propriedade em si, que acaba por se implodir. Então, eu acho que é um processo de rupturas. A gente está vivenciando um processo de rupturas. Obrigado, professora. O interessante desta conversa é que, ao termos estas questões dos nossos colegas, acabámos por bater em quase todos os tópicos que tínhamos para falar. Por isso, eu vou perguntar ao colega Erickson se ele quer fazer algumas conclusões e depois passar à professora também. Obrigado. Obrigada. Então, eu acho que, para fechar, eu acho que minha participação aqui, eu não sei se a professora ainda tem alguma palavra final, mas para encerrar aqui minha participação em si, eu queria fazer uma aspas aqui, uma citação que foi o que motivou a minha intenção com essa nossa conversa aqui, que é uma citação da própria professora, da professora Kátia, do Facebook dela. Achei excelente, achei genial. E a parte mais importante que me chamou a atenção, que eu acho que resume bem o que a gente debateu até aqui, né? Então, abrindo aspas para a professora Kátia, que faz aqui essa ilustríssima participação com a gente, né? Então, segundo o post da professora aqui do Facebook, eu copiei do Facebook, é: lute. Vamos lutar. Seja de que forma foi, de que forma que você consegue lutar. O fascismo, o racismo, o machismo e toda forma de opressão não pode vencer. É isso, lute. Então, eu acho que isso daqui perpassou toda a nossa conversa e eu acho que é o fundamental aqui. E eu acrescentaria mais que é justamente lutar pela vida, né? Que eu acho que também foi outro critério que a professora trouxe para a gente, é a nossa preocupação que a gente tem que ter, e eu acho que é algo que todos temos que levar enquanto no meio político democrático em que vivemos, né? A vida tem que ser colocada em primeiro lugar, e sem vidas não tem nem política e muito menos economia, né? Então, eu acho que é isso que se faz resumir, eu acho que a conclusão rumou para isso. As vidas que foram ceifadas e que, de fato, representam, e elas são tudo, elas importam sim, e que estão dando aí origem a essas rupturas e estão fazendo essa pressão não apenas aqui na América Latina, a gente vê na Europa, e isso tudo começou justamente nos Estados Unidos, foi muito representativo, mas foram construções que foram se colocando no decorrer do tempo, né? Tipo, essas minorias, a vida dessas minorias que importam-se, sempre importaram, por mais que não tivessem aparecendo ou fossem silenciadas, né, por muitos canais, hoje em dia é mais do que importante a gente ressaltar que elas importam-se. Então, eu encerro aqui a minha participação. Passo a palavra para a professora, se ela tiver alguma palavra final, algo a acrescentar. Eu, assim, só quero agradecer muitíssimo o convite, é um prazer poder conversar com vocês, as perguntas da Jeane, do Pedro, super, da Geni, né, super interessantes, que ajudou aqui a gente a refletir sobre todo esse contexto, que não é fácil, né? A gente fala, mas não é um contexto fácil, porque são muitas questões que estão aí
em jogo, né? Mas eu quero reforçar o que o Eric falou, o que o Edson falou, né? Sobre que o que importa é realmente a gente lutar pelos direitos, lutar para que as vidas importem, seja de quem for. Eu acho que a gente está num processo em que a gente precisa ter isso muito claro, de mudanças, de aprofundar direitos e de defender a vida. A violência que chega ao outro, dessas formas que já foram citadas aqui, não pode ser algo naturalizado. A violência não deve ser naturalizada. E a morte, né, não deve ser naturalizada. Então, eu acho que é isso. E eu agradeço muito. Estou à disposição quando quiserem conversar novamente. Foi um prazer. Obrigada. Muito obrigado, professora. Permita-me só, já agora para finalizar, agradecer imenso ter estado aqui. Agradecer ao meu grande amigo Erickson. Ao fim e ao cabo, ter dois profissionais deste calibre aqui foi quase como uma criança numa loja de brinquedos para mim. E muito obrigado ao Pedro e à Jenny também, que tiveram aqui, que fizeram perguntas interessantes, e espero que estejamos todos juntos daqui a pouco tempo, ou mais que não seja, para acompanhar as nossas próximas conversas e as nossas próximas entrevistas. Obrigado, obrigado a todos. Por mim, muito obrigada. Não, obrigado eu. Adeus. Tchau.